Fala galera, beleza? Hoje eu vou trazer o famoso jogo do. Que tem o Sunset Riders passando no telão, né? Falei o nome tudo errado aqui, mas tudo bem. Não sei falar nome em inglês, tá? Vamos socar de ficha aí que nós vamos morrer pra caramba. Mystic Warrior. Vou começar com essa mulherzinha aqui. Não sei o que é o melhor nesse jogo, não, mas. Provavelmente é tudo igual. Eu acho, né? Eu joguei só a primeira fase, não joguei tudo. Se isso aqui for um homem, deve ser um homem. Falei mulherzinho. Vambora, jogando só no estalar de dedo. Esse jogo era pra ficar no lugar do. Eu não sei se é ficar no lugar, mas é o sucessor espiritual que todo mundo fala do Sunset Riders. É pra ficar no lugar, eu não sei, eu acho que não. Bora, ô esquisito. Ó. Ah, vagabundo. Jogo maneiro, cara. A famosinha cena do telão do Sunset Riders, o cara tá vendo cinema do ar livre, que eu não sei como é que chama. Que fica um monte de carro lá vendo filme. Só não sei como é que chama isso. Isso, eu acho que é o homem mesmo. Esse gemidão grosso. Eu joguei só a primeira fase. Não sei se é um jogo difícil, mas também não é fácil, não. Olha lá, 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 lá. Konami é foda, né, velho? Tem muito jogo de fliperama que podia ter saído pra Super Nintendo e Mega Drive, mano. Porra! Ah, não! Não! Tá dando mole? Pera aí, irmão! Também tá dando boa. Esse cara aqui é fácil, tá? E cá estou eu. Morrendo. Perdendo vida no primeiro chefão. É pra você rolar, animal. É pra você dar um pulinho de gazela, não. Caraca, veio aqui, mano. Pô, meu Deus, escorregou. Meu Deus, escorregou. Fico, parece que ele tá mijando, olha lá. Mano, esse maluco é fácil sim, viado, na moral. Aqui. Cadê a dificuldade aqui, mano? Meu dedo tá doendo. Era, meu irmão, foi pra vala. Não sei quem é esse aí que fica falando. Não sei se é homem ou se é mulher também. Rapaz, achei que isso aqui era mulher. Koji, eu acho que é esse mesmo. Essa aqui que é a mulherzinha, pô. Ah, viajei, tá. Porra, esperava isso não, mano. Um bolotão na cara. Ah, pera aí, agora eu tomei. Não, tomei não. Como é que eu. Ah, ela escala, esqueci disso. Morre, otário. Ui, uma granadinha, mano. Ela vai explodir não?
Ah, é o cacete. Porra. Parecendo a fase dos Power Rangers do Super Nintendo. Ih, caralho. Tomei. Vai ter um lifezinho aqui, né? Tomou uma, morreu também, não. Caralho, vou fazer aqui, doido. Esse monte de tiro na tela aqui. Pera aí, mano. Aí, tomei. Ah. Pá, merda. Vou ter que ficar apertando. Sai, sai, sai. Não. Sai, maluco. Chato, cara. Pô, tomei de novo, cara. Aí, ganhou life, ganhou life. Pera aí, pera aí. Ui. Caralho, mano. Como é que sai disso, cara? Especial aqui, não? Tem porra nenhuma. Podia ter, né? Sunset de rádio não tem. Devia fazer sentido se isso aqui tivesse. Vamos trocando aí. Morreu, trocou. Ai, que cacete. Maneirinho esse maluco aqui. A roupinha dele. Oh, maneiro foi a montanha. Olha essa ideia da Konami. Caraca, eu não cheguei. Eu só passei da primeira fase, mano. Não sei mais de chefão nenhum. Carai. Eu tô com medo de falar que ele é só isso e começar a apelar aqui. Ih, ganhou a live. É, ele foi mais fácil que o primeiro, né? Na moral. Primeiro eu morri de bobeira, mas eu morri. O bracinho. Até o número lá em cima ali é igual ao Sunset Rider. Pontuação, aperta start. Konami, padrão. O que aconteceu? Ah, tá. Vacilão do caralho, sai pra lá. Não, tomei de graça. Que isso? Ó, ó, ó. Não. Ah, que isso, mano. Ó. Oh. Aí volta o tirinho bostérico. Aê. Duas horas num carinha só. Que pariu, mano. Você, rapaz, como é que não pegou, mano? Olha uma bicuda aí na cara, eu. O que fazer? Ficar pulando? Ai. Olha lá, mano. O que vai fazer? O que vai fazer? Matou todo mundo. Os caras de arpão. Eu sou baleia, não, filho da puta. Cara, que saco, mano. Os carinha mais chato que chefão, mano. Boy aí, otário. Vambora, mano. Nossa. Que porrada. Nossa, mãe, parece a foto do Metal Slug. Vem o Metal Slug agora. Não!
Sai da parede, cara. Agora que eu vi que tava grudado, mano. Ai, vou tomar. Cortei o míssil. Sai daí, sai daí. Cortei de novo. Sai, mano, desgruda. Caralho, tomei. Caralho, mano, que troço difícil, velho. Se fosse só ele, não ia ser tão difícil, não. Aí fica vindo os ajudantes, os capanga. Mano, meu dedo tá doendo, velho. Caralho. Esse joguinho de ficar apertando é muito foda, é muito ruim. Morre, viado. Não. Desgramado. Esse aqui atira mais rápido, mas é de 1 em 1, né? O outro atirava 2. Caralho, meu dedo tá doendo, mano. Morre, pelo amor de Deus. Não! Caralho, mano, já deu, mano. Já deu já, velho. Aí, ó. Como é que tá esse tempo todo badago sem respirar também? Caralho, minha mão tá doendo, velho. Ó o machão. Achei que fosse moleque. Porra. Zero descarga no maluco. Porra, quando é exageradona, né, velho? Mas só tem jogo bom. A maioria é, né? Sai. Ó, espadada na base. Não, cortei o tiro. Caralho. Pera aí, ô vagabundo. Ai, ai, ai. Ó o jipinho das Tartaruga Ninja do Rocksteady Bebop. Jipinho não. Caminhonete monstro. Jipinho. Porra, morre aí, velho. Vocês demoram a morrer, né? Vacilão do caralho mesmo, né? Não, eu não. Sai. Sai. Olha o gemidinho dele, mano. Vamos pegar o negão. Bora, negão, esculachar. Negão é budista, parece, hein? Olha lá. Puta que pariu, dedinho nervoso. Esse aí tem um dedinho nervoso. Ai, caralho. Não. Pera aí. Ó. A mãozinha, a mãozinha. Ué, pra que isso aí? E Ultraman. Com o Electro do Homem-Aranha. Ai, vou morrer aqui, mano. Nossa, cagada, nem sabia que ele ia fazer isso. É, agora não foi cagada mais não. Ai, sai, pula. Caralho, era pra pular. Pula. Pula, mano, sai daí. Porra. Caralho, que dificuldade. É muito difícil não, dei mole pra cacete também. Cadê meu amigo? Sei lá o que ele falou. Ih, rodou o cordãozinho do Akuma. Um terço ali do... Será que porra é essa?
Pera aí, mano. Os caras tá da área, nem vi. Dedinho, dedinho nervoso. Sai pra lá. Vamos, vai atirar na mãe. Morre todo mundo. Ah, caralho, não acredito que eu tomei esse tiro, velho. Não pegou o dedinho nervoso? Gostei dele, mano. Dedinho nervoso. Tem um alligator pulando aqui, normal. Ah, cala a boca. Aí, mano, que sabe. Cara, na moral, velho. Olha lá, um show da soaca. Ah, não. Achei que eu ia morrer. Vai, dedinho. Para não, que você tá fudido. Cara, vem aqui, mano. Ah, pegou, mano. Mentira. Morreu, otário. Life, life. Cacete. Ah, mano, mano, era fazer isso aqui, cara. Oh. Ah, não. Porra, um tanque. Caraca, isso não é um tanque, isso é um Megazord. Olha o tamanho do bicho, mano. Ah, cala a boca. Fala pra caralho. Pera aí, irmão, não tô chegando. Essa aqui é a última fase já? Sério? Acho que não, mano, sei lá. Acho que não. Caraca, é muito tiro, mano. Muitos tiros. Pera aí, porra. Porra, você destrói, vai nascendo mais. Olha lá. Puta que pariu, filho da puta. Ah, mano. Pega esse ninja azulzinho aí. Ai, cara. Não. Nossa. Meu dedo tá doendo. Caralho, a mãozinha mexeu. Só encostou. Sai daí, sai daí. Sai daí. Oh, caralho, meu dedo tá doendo, velho. Ah, porra. Essa estrelinha dele é muito lenta, velho. Ele joga duas, mas é muito devagar. Caralho. Porra, puta, não, mano. Aí, saiu voando. É, mano. Parceria aqui, ó. Só vou, coleguinha. Esquisito essa pose aí, mano. Banco de bruçado, outro lá atrás. Tá meio ruim isso aí. Pô, tomara que os tiros não peguem nele, né? Ele não tá me dando, né? Se eu proteger esse maluco aí, sem tomar dano, fudeu, velho. Tomei na bunda. Porra, caralho.
Não trava a porcaria da mira. Tem que mirar ele atirando. Ô, caralho. Esse tiro é muito ruim. Não vou pegar esse cara mais não, velho. Na moral. Bom, agora? Não tem ninguém na tela? Não. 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 Cara, pera aí. Cara, o vagão nem descarrilhou. Foi retinho, igual a tábua. Ai, cara, a física do bagulho. Mãozinha, mãozinha jogando. Pô, cara, então aí, fiquei virar a mãozinha também foi, na, né, ficar quieto. E aí, o que que vai rolar? Ih, vai morrer. Ih, olha lá, mano. Até jogou o cabelo. O cara morreu. Bate nele. Não. Puta que eu pariu. Caralho, é muito ruim, tá? Aí nasce outro. Ah, que legal. Se mata. Pra matar a porra, vem outro, mano. Sushi. Ah, pera aí, mano. É muito tiro, velho. Vou focar aqui. Foda-se. Vou lá, o Buda. Olha lá, mano. Ele tá saindo menos tiro agora, né? Nossa, que cagada. Pô, para de ficar voltando essa porra aí, respawnando, será como é que fala? É, meu querido amigo. E se o cara que morreu for sequestrado, que foi sequestrado, foi o melhor do jogo, mané? Não sei. Manjo nada desse bagulho. Rapzinho de ninja. Oh, oh. Ele tá indo sozinho. Como é que fica no avião, no helicóptero? Avião, será que porra é essa? Acho que é avião. Só na pose de concentração, foco. Ele tá no foco. O quê? O maluco é nervoso demais, rapaz. Ei, fodeu. Ó, aqui. Ah, o maluco não brinca não, mano. Vai jogando e fatiando. Ó. Não perde a seriedade. Não perde a pose. Todo zen. Passou uma merda lá atrás, hein. Puta que pariu, engoliu. Ah, cadê eu? Caramba, não tô esperando aparecer eu aqui. Não atira não. Tem que ir pra lá, se eu quiser ir pro outro lado. A
cara já tá deslizando ali. Rukuraku. Ninguém. Ele anda mais rápido que a tela. Cara, cadê eu, mano? Tem que fazer, cara. Puta merda. Pera aí, gordão. Pera aí, gordão. Vai pra lá. Ai. Eu tô apertando pra deslizar e ele fica pulando, mano. É porque é diagonal pra baixo. Aí dá um pulinho. Pô, filha da puta. Vai cortar sua mãe. Nossa, desceu o gordão. Fudeu. Abaixa aí, mano. Ih, não abaixa, não adianta não. Oh, porra. Ah, sai pra lá. Ui. É otário. Baixa, mano. Não foi a tempo. Ah, é. Gordão voou. Olha lá, abriu uma pipa. Foi embora, mano. Pra que parar aqui? É coisa de otário. Puta merda. Ó. Isso aqui parece o... Esse jogo do Mega Drive. Essa fazinha aqui, essa partezinha aqui. Acho que é Shinobi. Caralho, vou tomar uma flechada, mano. Pega fogo! Sai! Sai, mano. Sai com essa porcaria pra lá. Não! Ah, tá. Nossa, que tirarada. Ó, tô escapando a cagada. Olha. Pera aí, rapaz. Ele não explode, né, rapaz? Morre. Nossa, que cagada, mano. Não tomei nenhum tiro dessa merda aí. Nossa. Filha da puta, mano. O cara tá com... Esqueci o nome disso aí. A arminha do Call of Duty. Nossa. Vagabundo. A mãozinha, a mãozinha. Igual o Seiya quando vai logo o meteoro. Ô, violãozinho. Não sei se é violão, não sei o nome disso aí não. Pô, sumiu a estrelinha ali em cima. E o cara foi desafiado, mano. Ah, cortou a madeirinha. Ai, fodeu, mano, o maluco aqui é brabo. Ai, não, peraí. Vagabundo. Cara, viu?
Vou ter que pegar o esquema desses golpezinhos aí. Atira pro lado errado, mané. Atira na parede. Nossa. Pera aí, pô. Fica perto aí, não. Sai. Sai. Pô, life ali, mano. Desesperadei descer pra pegar. Porra. Sai! Ah! Vai ficar nessa aí, palhaçada aí? Pera aí, fã. Meu Deus! Pegou! Morreu! Caraca, finalizou mesmo, mano. Achei que não ia, não. Maluco sinistro, hein? Eu sou o bom perdedor. Termine isso. O cara foi flip. Ah, pera aí, pô. Caiu aí. É, pegou. Oh, pera aí, mano. Porra, e se tivesse life? Ele me chama e vai embora. Ah, foda-se, porra, vambora. Puta que pariu, hein? O gás aí. Cadê aí, rapaz? Vai morrer aí. E agora? Vai, vai, sobe, sobe. Não. Cadê? Ela constela. Nem vi, mano. Morreu. Esse fogo tá subindo? Sai! Eles não morrem não no fogo não. Eu morro, olha lá. Filha da putagem no caramba, mano. É muito lento esse tiro duplo aqui, velho. Porra. Tem pra bracha, animal. Pra baixo, falei. Pra bracha. Porra. Eu tomei no olho! Meu olho! Puta que pariu, velho! Não, mano, pera aí! Porra, eu tomo um tiro e vou lá pra baixo, cara! Aí complica minha vida também, né? Toma um tirinho, sai rolando lá na puta que pariu.
Puta merda, olha o tamanho do maluco, velho. Eu vou pro lado que tá defendendo. Ai, ai, ai. Não, mano. Tava indo bem. Sai daí, ô vacilão. Chama o Jiraiya, que ele mata todo mundo. Sucessor de Togakuri, maluco. Meu Deus do céu. Aí. Caramba, velho. Que tiro feio, mano. Pô, melhor que tem esse maluco aqui. O tiro dele é bonzão, mano. O pessoal só fica titim, titim. Porra. Esse aqui é o dedinho nervoso. Caralho, velho. Ah, que perda de tempo, né? Ô, gordinho. O mandante. O mandante não faz merda nenhuma. Tá rindo de quê? Posso saber? Gordinho é cheio de surpresas. Pô, tomei na cara, mano. Pode isso não. Pera aí, opa! Caralho, não dá pra saber quando ele vai bater, mano. Pera aí, cara. Sai daí, mano. Caralho. Pula, mano. Tô... Caralho, eu apertei o botão de pular. Mas vem em cima. Sai daí. Ah, novidade. Nossa. Ô, caralho, mas... Ô, ô, joguinho, você tem que me avisar quando o cara for apelar, mano. Sai pra lá. Aí esticou o pezinho, achei que ele ia pular de novo. Não. Viado, cara. Olha lá, mano, pezinho dele. Aí tomei. Qual é, gordão? Ah, mano, o cara... Moral, velho. Ué, de novo, mano. Gordinho imortal, velho. Tá aqui, pariu. Sai, caralho. Dá deslizadinha, né?
Aí. Não. Você diz que é muito difícil, mano. Esse diagonal aqui, porra. Nossa. Ah. Caralho, pela aí, mano. Você apelou. Despenca. Vambora. Carai, foi lá em cima, tá? Acabou. Cansado, hein, fi. O cara morreu mesmo. E o maluco não chorou não, mano. Mano, todo mundo sério. Putaço. E aí galera, não conheci esse jogo, só joguei a primeira fase dele pra mim ver, pra me trazer pra vocês. Gostei do jogo, jogo maneiro, jogo bom. Espero que vocês tenham gostado, que vocês curtam o vídeo. E deixa o like, comenta, fala qual o próximo jogo que vocês querem que traz aí, é nóis. Valeu galera, até a próxima.